beyond the sky. Miguel, mas vamos confirmar depois. É pênalti para o Grêmio. Autorizado, partiu, bateu. Gol do Grêmio. Miguel, camisa 11. Olha o Grêmio, boa bola para Raul na ponta direita, fugiu do marcador, invadiu a área, Raul na velocidade para fazer, bateu, defendeu o goleiro, pegou a sobra, olha o gol do Grêmio. Camisa 11, colocou a bola na rede para fazer o primeiro gol do jogo. Miguel marca do lado direito, é só cruzar a bola para trás. Olha o gol do Grêmio, é gol! Pequenino Miguel para a cobrança, Liverson também. Vamos ver quem vai para a bola. Vai ser autorizado o Liverson. Empurra, empurra na área. Partiu Miguel, levantou, boa bola. Olha o gol do Grêmio para fora. De novo Miguel na bola parada. Partiu para a bola, perna direita. Levantou, boa bola. Tira a zaga colorada. Bola no comando. Vai chegar primeiro o jogador do Grêmio. Chute para o gol. Defendeu o goleiro, soltou, pegou de novo. A falta é para o Grêmio, foi para a bola, Miguel, espalmou o goleiro, soltou, gol!